that little mouse, 'cause I'm an albatross. Please join me in inviting President Barack Obama and Kehinde Wiley to unveil the portrait. Vocês estão prontas, crianças? Eu não ouvi direito. Vocês estão prontas, crianças? Vamos fazer hambúrgueres de Siri. Vamos cozinhar. Junte-se ao Bob Esponja Calça Quadrada em uma aventura culinária hilariante pelos restaurantes e cozinhas da Fenda do Biquini. Quando o Sr. Sergueijo percebe que há mais dinheiro a ser ganho no negócio de fast food, o empresário Mukirana quer expandir seu império, começando com uma banca de café da manhã na frente da casa de Bob Esponja. E quem seria melhor para ajudá-lo que o próprio Bob Esponja Calça Quadrada? Recursos deliciosos. Aproveite o jogo de cozinha divertido e ritmo acelerado fazendo a comida de Bob Esponja Calça Quadrada. Veja a história exclusiva e hilariante de Bob Esponja, Cozinha Cascuda. Interaja com o Sr. Sirigueijo, Patrick, Lula Molusco, Sandy e muitos outros rostos familiares. Visite seus marcos favoritos do Bob Esponja e cozinhe o Grude. Crie suas próprias versões de seus restaurantes favoritos da Fenda do Biquini. Centenas de níveis para dominar em sua jornada ou posto de melhor cozinheiro de frituras. Belos gráficos da Fenda do Biquini e de seus habitantes. Locais deliciosos. Abra uma banca de café da manhã na frente da casa do Bob Esponja. Cozinhe hambúrgueres de Siri no Siri Cascudo. Grelhe um churrasco na terra firme de Sandy, e muito mais em breve. Inscreva-se para receber seu jogo favorito. Tamo junto.